como colocar ou remover o som do teclado de descagem no seu tablet da Samsung. Configurações, som, som do sistema, teclado de descagem. Se você não quer que saia som ao utilizar o teclado de descagem, só desabilitar. Mas se você quer que saia som por isso, o ativa. Feita a sua escolha, só retornar e pronto. Então, por exemplo, deixei ativado lá, ó. Quando eu for usar o teclado de descagem, ó, ele vai emitir um som por isso. Quer deixar seu aparelho seguro, protegido e configurado? Curta, se inscreva e até a próxima. Tchau, tchau.